Boa noite, pessoal. Muito boa noite a todos que estão chegando aí. E vamos lá. O Internacional está fechando negócio com Alexandre Alemão, atacante que estava no Novo Hamburgo e que foi o cara que fez o pivô para o gol que o Inter levou no Novo Hamburgo. Bem, o que, que tu acha dessa contratação de um cara de 23 anos que estava no Havaí, veio para o Novo Hamburgo, disputando aí para clubes de Série B, C e D do Campeonato Brasileiro. 23 anos. Vamos lá. Uma aposta? Sim, uma aposta. Mas uma aposta barata, porque esse rapaz não deve ganhar mais do que 20 mil reais por mês. Não ganha mais do que isso. Tem 23 anos. Já o Wesley, eu acho que está ganhando uns 500 mil. E melhor que o Wesley, ele é. É um cara de movimentação. Eu estive vendo alguns lances dele aí na internet. É um cara de movimentação, é um cara que chuta com as duas, tem velocidade e tem força. Bom, vem para ser titular do Internacional? Obviamente que não. Ele vem como uma aposta. Mas uma aposta barata. Ou você aposta na base, ou você faz uma aposta barata. O Alexandre Alemão é uma aposta barata. E eu quero dizer mais. Ele se lesionou justamente naquele jogo contra o Internacional e aí ele acabou saindo. Aí você vê que o Novo Hamburgo começou a afundar. Porque ele era um dos principais jogadores ali do Novo Hamburgo até aquele momento. Deem uma olhada, procurem aí Alexandre Alemão, procurem os vídeos dele no YouTube, vocês vão ver que tem alguma coisa interessante que mostra a movimentação dele. Porque ele é um jogador... E aí que está... Ele é um jogador, claro, devido às proporções, vamos lá, com as devidas proporções, ele é o estilo de atacante Yuri Alberto. Rápido, que se movimenta, que procura estar dentro da área, que procura jogar, ele gosta de fazer triangulações. E serve, e serve. E serve, até porque perto que a gente tem aí, é a dose. O Wellington, Charlon, mas o que isso está acontecendo? Não temos mais base, o que é isso? O Inter investe na base, porque o Inter não aposta muito, criticando no Alemão, deixa o cara vir jogar. Meu amigo Wellington, eu vou te dizer uma coisa. Botaram um cara para dirigir a base do Internacional, que para mim é outro, sem água, sem sal, tá? Que não está fazendo absolutamente nada. Nada. É muito blá, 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 blá. Mais um castelhano, blá, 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 blá. O trabalho dele eu não vi resultado nenhum. Tá? Sobre o Alemão, como eu falei agora, tá? Não temos na base do Inter um cara com essas características. Não tem. Devido, olhem os jogos do Diego Alemão e vocês vão ver que o estilo dele não é um Roberto, não será um Roberto, mas é parecido. O estilo, tá? O Wesley é um poste paradão, baita de um cara com quase 2 metros de altura que apanha da bola. Então, e como eu disse, esse Alemão aí deve ganhar 10% do que ganha, ou menos, 5% do que ganha o Wesley, tá? Pois é, o Barrichello, eu também acho, meu velho. Você é parente do famoso lá, do Barrichello famoso? O Cadorini tem que ser titular. O Cadorini, eu queria ver por que ele não dá oportunidade para o Cadorini, as mesmas oportunidades que deram para o Wesley. O Internacional tem uma coisa, e isso é uma doença de direção. Os diretores do Internacional fazem isso. Chegam para o treinador e não dizem para ele, tu tem que usar a base. Apenas no discurso para a eleição, eles dizem, vamos valorizar a base. A base vai ter minutagem. Só que chega na hora H, não tem. E aí, normalmente, o que esses treinadores fazem, diferente, só tem um que joga com a base, que é o Abel Braga, esses caras vêm, e quando vão botar os jogadores da base, botam no sufoco, porque estão perdendo, ou fazem um time que nunca treinou junto e larga. É isso que eles fazem. E aí, destrói com a base do Internacional. Aí o torcedor fica indignado. Tá? Não pode ser pior que o Wesley e que o Cardolini. Cara, deixa o Cardolini jogar no time principal, com o time principal. Mas ele não teve a chance de jogar 5 partidos. Esses caras que vêm de fora,
essas ruindades que vêm de fora, tem 20 partidas. O Palácio jogou 25 partidas no Internacional. Quantas o Cadorini jogou? Eis a questão. Esse Wesley já jogou umas 8 partidas. Quantas o Cadorini jogou? A primeira que você jogou. O Antônio disse que ouviu uma entrevista do Gelson Conte. Conta aí para nós. E aí, Baldoinho, tudo bem? Mirim, boa noite. Essa direção amadora está contratando jogadores abaixo de alguns jogadores que estão na base. O Michael. Um abraço. Boa noite a todos. Vamos de novo aqui. Né? Pode trazer o CR7 que o Inter não muda. Dose, né? Barrichello aqui de novo, sabe o ponto positivo? Joga com raça. Isso eu falei nos grupos hoje, porque precisa mostrar serviço, senão não sobe na carreira. É um jogador que, no jogo contra o Internacional, em que eu vi ele, e contra o Ipiranga de Erechim, que eu também assisti esse jogo, só que pelo computador, Ipiranga e Novo Hamburgo, ele mostrou muita raça. Agora, se vai dar certo, não sei. Eu sei o que não vai dar certo. Charlon, mestre, por que a maioria não joga? E o Estevam? Amigo. Júnior, o Estevam joga bola. Aí, se botar o Estevam no time, ele vai desbancar, se o Estevam for colocado, ele vai desbancar alguns que dão carteiraço. E aí vai ficar muito ruim. Ele não pode um jogador vindo da base desbancar, entendeu, alguns medalhões. O Edar, podia ser trocar pau a pau alemão e entregar o Wesley. Eu acho que a Vai não quer. Boa noite, bom jogador. Eu também acho um jogador razoável. A gente tem que ver ele com uma camisa pesada, como é do Internacional, para ver o que vai acontecer. Tá? Cara, eu acho que essa é a primeira contratação do ano que faz o Internacional que eu não tenho o que criticar. Tá? O Gabriel Miller, eu já nem olho mais os jogos para não estressar. A Edith também está na área. O João Vogado, o Conselho Deliberativo pode exigir que os jogadores joguem nas suas posições de origem? Não. Não temos esse poder. Tá? Não existe nenhum clube de futebol. Certo? E o Meri Fries de novo, como este Medina pode trazer o trio do PSG que não vai resolver? Ô, Miguel, como está, querido? Um grande abraço. Tem jogadores médios baratos jogando nos times do interior. Quem sabe não conseguimos garimpar um novo índio perdido pelo interior do estado. Índio, Ceará, vamos lá. O Monteiro foi um jogador que foi garimpado. O Wellington Monteiro, o Perdigão, o Ediglê. Foram jogadores que estavam aqui no interior, jogando no interior do estado do Rio Grande do Sul. Mas aí, né, meu, tinha um cara que conhecia futebol. Tinha um cara que conhecia os jogadores, tinha um cara que estudava futebol. Não, esses estão aí, esses aí não sabem nada. Esses dirigentes atuais do Internacional, eles não conhecem nada. Tá? Ao ponto do vice-presidente hoje dar uma entrevista, e o presidente lá naquela entrevista na Wikipedia, quando ele disse que foi estudar o Medina e estudou outros treinadores no Wikipedia, ou Wikipedia. Tá? Isso é uma vergonha. Aí ele foi dizer que, prestem atenção, sócios e torcedores do Internacional, todo mundo sabia que Diego Aguirre, já em setembro do ano passado, não iria ficar esse ano porque ele estava sendo analisado para a seleção uruguaia. Todos se lembram disso? Sim. Todos se lembram disso. Já em novembro ele já deu sinais que não iria ficar. Ele já disse que não ia ficar em novembro, o campeonato terminou em dezembro. O que que os dirigentes do Internacional fizeram? Renovaram com o Lindoso por mais um ano, o contrato dele terminava esse ano, renovaram e vêm com a desculpa que não sabiam
que o treinador anterior não iria ficar. Isto mostra uma incompetência gritante desses atuais dirigentes da internacional. Ah, nós não sabíamos que o Diego Aguirre ia ficar. Ah, não sabíamos que o Diego Aguirre ia ficar. Tá. E assim renovam por mais um ano com o cara. Aí vem o Medina, que já estava acertado, não vem com papo que não estava. Não vem com papo que não estava. Aí o Medina não ia usar o Lindoso, mas o cara já estava contratado. E aí, eles já tinham acertado o empréstimo com o Ceará, tanto que o Lindoso não jogou a Copa do Brasil e o Ceará contratou. E o Inter vai pagar parte do salário do Lindoso. Vocês estão entendendo o que está acontecendo? Vocês estão entendendo o que é que vocês colocaram na presidência do Internacional, quem votou nesses caras? E esse Wanderson não joga desde o ano passado. Tem que ver jogar. Eu desconheço esse cara, nunca ouvi falar nele na minha vida. Então, de um jogador que eu nunca ouvi falar, nunca vi jogar, não tem o que comentar sobre esse cara. Apenas que faz um ano que ele não joga. Não é? O Leonardo aqui disse que demoraram muito para usar a base. Cara, esquece a base internacional, tem que fechar com a base internacional, até porque tem torcedor aí que tem raiva da base, não sei por quê. Tá? Mas é um absurdo o Internacional renovar com o cara, emprestar para o Ceará e pagar parte do salário. Parabéns, né? Parabéns, Marcelo. Olha, tá, a tua gestão está maravilhosa. Tu é um cara que eu vou te dizer um negócio. Mano. Tá? O problema é que tu ainda pode ser eleito no primeiro turno dentro do Conselho Deliberativo para te aguentar mais 3 anos. Aí é dose, aí eu rasgo a minha carteira. Luciano, Cadorino titular, tu não conhece futebol mesmo? Cara, faz o seguinte, ô Pedro, vai a merda. Eu acho que é o melhor que tu tem que fazer, tá? Porque eu conheço futebol sim, e vou te dizer mais. Cara que apoia a gestão aqui não é bem-vindo, como tu. Tá? Que é contra a base do Internacional. Vai defender o Wesley, vai lá tirar a fotinho com o Wesley lá, que tu acha melhor, e não vem encher meu saco aqui, rapaz. Nojo esse tipo de cara. A direção tem que prospectar mais jogadores nesse perfil aí, e com antecedência, para não perder para os outros times. Palmeiras sempre faz isso. Cara, o Palmeiras tem uma equipe que não é o capa. Tá? Eles têm lá um trabalho de ciência de dados, mas não é isso, ciência de dados, tá? Que baliza o trabalho. O que eles vão fazer? Eu quero o Joãozinho da Silva. Eles têm um trabalho de olheiros, eles têm um trabalho de prospecção que não é feito somente na ciência de dados. O Flamengo também não faz isso, não é só ciência de dados. E o Internacional se baseia apenas por ciência de dados para fazer alguma contratação. Isso é ruim. Tá? Boa noite, abraço. Cara, eu acho um jogador razoável. Pelo que jogou no Campeonato Gaúcho pelo Novo Hamburgo, jogador razoável. Tá? O Renato, a solução para o comando de ataque tem nome e identidade com o Inter. O Neymar não joga mais, né? Infelizmente, ele se aposentou muito cedo, né? Tá? Temos que contratar no camisa 10. Concordo. Tá? A diferença é que Palácio usava. Meio armador, cara, não sei. Não sei o que que eles estão pensando, no que vão fazer. Nós temos um ali na equipe, que é o D'Alessandro, que é o único meio armador que nós temos hoje. Tá? Mas já não é mais o mesmo jogador, a gente sabe disso aí. E aí eles têm que ir atrás. É, Douglas, é por aí mais ou menos o caminho, meia boca, tá? O Gelson Conte falou que é um jogador que vale a pena ser trabalhado. Cara, o Gelson Conte é um baita treinador do interior do estado, é um cara que conhece, tá? Eu vou te dizer, eu não sei se vai estourar no Internacional esse Alexandre Alemão. Mas as duas amostragens que eu vi dele jogando, que foi na partida contra o Ipiranga, na partida contra o Internacional, um jogador que me chamou a atenção, um jogador que demonstrou raça, não gosta de perder dividida,
que eu acho que está faltando no Internacional também. Tá? Mas não é a solução. Não é a solução. Boa noite. Posso até concordar contigo, mas acho que o Cadorini tem muito que aprender, apanha da bola por enquanto. Cara, o Cadorini é recente, tem 18 anos, 19. Claro. Deixa o Cadorini jogar 5 partidas em sequência. Só 5. Se ele em 5 partidas em sequência não mostrar nada, aí a gente diz assim, ó, não serve. Mas o cara não jogou 5 partidas em sequência. Não jogou com o time titular. Então, tu não pode pegar e dizer assim que não serve vindo da base. Outra coisa que nós temos que pensar é o seguinte, tá? O Caio Vidal veio da base e com os treinadores que estavam aí, não dava certo. Agora foi a dupla de ataque que foi vice-campeã brasileira com o Yuri Alberto na mão do Abel Braga. Será que a gente não está vendo a coisa de uma outra forma? Será que o problema é o guri da base ou é o treinador? Vamos pensar. Será que o problema é o jogador da base ou é o treinador que não conhece futebol e que acaba metendo os pés pelas mãos? Será que é o treinador que não está vendo que. Gente, Maurício, ele está contando o Maurício como atacante. O Maurício não é atacante. O Maurício é meia. Mas ele está botando o Maurício como atacante. Está vendo que está errado? Essa direção é uma piada. Gastaram uma fortuna com esses pangarés, agora serve o atacante do Avaí. Cara, eu acho que ele vem como uma aposta. Tá? Essa contratação eu não vou criticar ela porque ela é muito barata. Vamos ver uma aposta? Cara. Esse pode ser que dê certo. Agora tem outros que estão aí, eu concordo contigo, que a gente sabe que não vai dar. Tá? O Arcângelo disse que o Caio Vidal tem que ter mais oportunidade. Cara, eu acho que não. Eu acho que assim, ó, tem que mandar embora, porque tem muita gente, Arcângelo, que é contra jogadores da base. Tem muita gente que acha muito melhor os perebas que vêm de fora do que jogadores que são crias daqui. E eles se esquecem, essa turma que é contra a base, que todos os times campeões do Internacional, todos os times campeões do Internacional, tinham jogadores da base. Vamos lá? 1975. Internacional campeão brasileiro. Quem é que estava da base lá? Cláudio Duarte, Paulo Roberto Falcão, 2. 1976. Ah, e Carpegiani, que também era da base. 1976. Vocês lembram quem é que estava na base lá? Paulo Duarte, Paulo Roberto Falcão. Deixa eu me lembrar aqui o outro aqui que estava lá, que agora me fugiu. Mas tinha os reservas que eram da base. 1979. Mauro Galvão, 17 anos. Paulo Roberto Falcão, Batista, Jair. Tá? 1992, o gol do título. Célio Silva fez aqui, mas quem fez lá no Rio de Janeiro contra o Fluminense foi o Caíco, da base. Internacional, vice-campeão brasileiro, roubado. Tínhamos quantos jogadores da base naquele time? 2006, campeão do mundo, quantos da base? Campeão da Libertadores e campeão do mundo, quantos da base tinham? 2010, quantos da base tinham? O Internacional não tem jogadores identificados com o clube. Vamos lá? Time titular do Internacional só tem o goleiro, que é o Daniel hoje. Antes era o outro, era o Lomba. Lateral direito de fora. Aí nós temos como titular na zaga o Kaique, de fora. Cuesta, de fora. Hoje, Paulo Vitor, de fora. Os dois primeiros volantes, de fora. Edenilson, de fora. Aí tu tem o Tyson como titular, Maurício de fora, David de fora. O time do Internacional, tu tem dois jogadores. E aí tu acaba matando a tua base. É por isso que a torcida não sabe o que é a base, principalmente essa torcida mais jovem. Agora os mais antigos sabem do que eu estou falando.
Com tanto dinheiro posto fora com Wesley Palácio, afim daria para trazer o Pedro. Cara, com tanto dinheiro posto fora com tantos jogadores, dá para te trazer um craque, dá para te trazer o Messi. Muito dinheiro fora. O Sérgio está dizendo que está revoltado, que não consegue conectar as ideias. É, cara, por aí. Érico Esteves, boa noite. Dia desses, no Facebook, me reclamou que fazia tempo que eu não assistia as suas lives. É verdade. Eu voltei. Grande abraço aí, Érico. Tudo de bom para você, querido. Brito, deu na gaúcha agora que vai jogador para Havaí. Ué, deve ir alguém, né? Deve ir alguém para Havaí. Então, talvez até o Caio Vidal vá na troca. Oliveira, meu Deus, é tão engraçado ver o Botafogo quase fechando com o Cavani e o Inter com o alemão. Bom, é uma diferença enorme, realmente, eu concordo contigo. Mas aí, né, meu querido? Vamos ver quanto é que ganha o Cavani por mês? Vamos lá, vamos botar, arredondar 1 milhão por mês, Cavani. Não sei como é que está a forma dele. Vamos somar os salários aí de quatro jogadores ruins no Internacional e tu traz o Cavani. E jogadores que a gente sabe que não vai dar certo. Traz o Cavani. E o Vilmar aqui está dizendo que o Palacios e o Wesley não tem comparação. Dificilmente encontrarão mais um. O Cláudio, essa diretoria é uma comédia. Se faz cada coisa cagada. E o Tito aqui, o Inter conseguiu perder o Matheus Peixoto para o Ceará. Sim, conseguiu. Agora tem que investir em aposta que dê certo, alemão. Vem cá, o Matheus Peixoto fez certo ou errado? Para nós fez errado em escolher o Ceará ao Internacional. É. Mas o Ceará está disputando o quê? E o Internacional está disputando o quê? O Internacional só tem o brasileiro e sul-americana no Gauchão. E o Ceará está disputando o quê? Obviamente que ele foi buscar algo que ele acha melhor para ele, né? Vai ter mais visibilidade que no Inter. Vê só, o Ceará tendo mais visibilidade que o Internacional. Cara, eu não sei como é que tem torcedor que aceita isso. Boa noite, José Miguel. Tudo bem? É, Daniel Melo. Acredite, Flávio Mendonça, quem é o jogador da base que o Guerrinho falou que tem lugar no time e não tem chance? Para mim, Estevão. Mas vamos tirar o Estevão e vamos botar Esteban. Aí talvez ele tenha chance. O Rock hoje viu uma página no Instagram perguntando se o Gabriel é melhor da temporada e muita gente dizendo que sim. Parece que o Maurício joga vôlei. O Rony também está achando que o alemão é melhor que o Asi. O Toledo aqui está dizendo que acredita na Sul-Americana, mas tem que tirar peças que já não estão rendendo porque outras mais jovens possam mostrar o trabalho. É, vai ser muito difícil isso aí. Bom, pessoal, isso aí para a gente tinha falar sobre hoje. Tem Grenal no final de semana, o Inter tem muito trabalho pela frente. O time que vai jogar provavelmente é o time que jogou o primeiro Grenal. Agora, não esperem as mesmas facilidades que tivemos no primeiro Grenal. O Grêmio vai vir fechado. O Grêmio não vai vir com três atacantes como fez no primeiro tempo. Tá? Vai ter muita dificuldade. O Roger deve estar, vai vir aqui botando os 11 dentro do gol. Tá? E aí o Internacional vai ter que ter jogadas para tentar furar o bloqueio do Grêmio. É isso, pelo menos, que eu acredito que deva acontecer. Tá? Além do que a cobrança que eles tiveram. Eu espero que eles não estejam em uma noite inspirada. Tá? Porque para nós, 1-0 em cima do Grêmio vai ser um bom resultado perto do futebol que o Internacional vem apresentando. E que futebol é esse? Futebol muito ruim, futebol medíocre. Além daquilo que o clube merece, não o time, o clube. O que demonstra que o primeiro tempo do Grenal foi uma exceção à regra, já que o segundo tempo o Grêmio já não deixou o Inter fazer aquilo que queria. Bem, vai depender muito do estado anímico dos jogadores, tá? Daquilo que vai se apresentar. Certo? O Inter tem chance de vencer todas, porque o Grêmio é um time muito ruim, equiparado aos times do Gauchão.
falta convicção no trabalho do senhor Medina. Falta ele definir realmente o que, que ele quer. Será que o Medina sabe ao que ele tá, para que, que ele veio para o Internacional? Alguém que tiver que dizer, cara, tu não está aqui é passeio, está aqui para tentar alguma coisa. Porém, eu não sei se algum dirigente do Internacional tem capacidade para chegar no Medina e discutir futebol com ele. Ao que parece, não. Beijo no coração de todos vocês. Vamos aí compartilhar. Amanhã, meio-dia, eu estou de volta para a gente falar um pouco mais sobre o Internacional. Uma boa noite a todos, gente. Muito obrigado pela atenção. E não esqueçam aí de compartilhar. Tá certo? Valeu. Tchau, tchau.